Salve galera, boa noite! Dum com vocês aqui para mais um vídeo rant do nosso canal. Teve um brother hoje que comentou falando, pô, Dum, mostra mais umas rants e tal. Bom, aqui estamos nós. O que é legal dessa rant? Ela é uma rant antiga já no jogo, é uma rant de GS, obviamente. O legal dela é que não puxa muitos olhares, porque primeiro tem que ter a The Apple City Quest. Que é aquela quest, ah, vamos caçar banuta, tem que ter o quê? Tem que ter a Apple City Quest. Então muita gente não tem, principalmente nos servidores novos, a galera tem certa, digamos, preguiça de fazer e acaba ficando um respawn mais vazio. Não é um respawn tão grande quanto o de Port Hope, mas é um respawn melhor que o de Yalaha. Então, uma chipzinha boa. Vocês têm que ter cuidado nessa hora do vídeo que eu tô passando aí no meio das Forbidden Lands. Cara, é meio perigoso se você for level baixo aí. Porque tem uma Multimassive Earth Elemental, às vezes um Behemoth, GS, Carnifina aqui da Paralyze. Então tem que ter muito cuidado. Como a Hunt é de GFB, eu recomendo você já levar a GFB e se preparar ali. Também preste atenção que eu tô com uma arma de dano físico. No caso, você poderia estar usando um canivete também, para quebrar a teia, senão você não vai conseguir matar as GS que estão presas. Algumas vezes eu já vim caçar e eu esqueci disso. E tive que voltar pro DP. Não, na real não voltei pro DP, matei algum bicho lá em cima e peguei alguma arminha. Bom, sobre o loot. Nós temos principalmente o mais top atualmente, que é o Spider Silk. Tem servidores que chega a custar 20k. Então você pensa, uma hunt pra um char level baixo, você pegar um Spider Silk, mas pô, sensacional. Fora que tem Knight Armor, Knight Legs, Lightning Headband. Acho que é assim o nome. Tem Platinum Amulete e Gold Empilhável, etc. Das Tarântulas, no caso. Então é uma hunt que dificilmente você vai levar um Waste. Você pode perceber que o meu ML abaixo, em relação a dano, meu ML abaixo nesse char. Então muitos levels 50 a mais podem até estar com o ML mais alto que o meu. Então, isso vai ser uma vantagem para você poder matar no Echoriflam, para matar na GFB. Logo, você vai gastar menos pote, você vai ter um gasto inicial menor. Obviamente, você vai ter um lucro maior, tendo em vista esses itens que eu falei que dropam. Bom, sobre os requerimentos. Aquela hunt em Port Hope, eu estava caçando com meu pai level antes do level 50. E com esse druid eu cheguei a caçar lá level 50. Então eu acredito que essa hunt aqui você consiga caçar nessa mesma margem de level, não menos, porque aí fica muito ruim já, vai ficar com pouco HP e não usa strong, aí acaba ficando. É loucura, digamos assim. Mas assim, vamos lá. MS e ED, level 50 já conseguem fazer essa hunt. Porém, como o caminho até essa hunt é meio tenso na entrada de Forbidden Lands, eu recomendo assim, se você não conhecer muito bem o caminho, você venha pelo menos level 70. Que aí já vai, level 80 começa a fazer a tática, level 70 tu tá ali, faz uma grana. Com Kina eu recomendo level 70 para começar a vir nessa hunt, porque level 70 você já tem um Exhorezinho, já vai estar com um skill legalzinho, uma arma boa. E vai poder estar caçando legal. Não tão legal, mas vai poder estar caçando. Com RP, level 50, pode vir destruir. O fato é, lembrando, o acesso a Forbidden Lands é meio tenso. Então, se preparem e muita atenção nesse caminho, senão vocês podem acabar morrendo. E vamos lá. Para você ter acesso a. Pra você... Aliás, para você que não sabe, a Forbidden Lands também tem Hunt de Ida e de Behemoth. E aí nela você faz a missão. Peço desculpas, mas acredito que seja a missão 7 ou a missão 8 da Forbidden Lands, que dá acesso à Banuta, à The Apple City Quest. Então, é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Uma hunt simples, fácil e legal de se caçar. Valeu! Muito obrigado pela sua atenção. Tenham todos uma boa noite, uma ótima semana. E fui! Beijo do Dunsho!